Sei que tá todo mundo perguntando por que eu chamei geral aqui. Dá uma olhada em volta. Tudo isso será de vocês um dia. Ou todo mundo morto. Achei um código secreto enterrado em um disco da Fisco. Só decodifiquei uma parte pequena, mas deu um trabalho do cão. Eles estão planejando algo imenso e, para descobrir o que é, preciso acessar a sala do servidor no quartel-general deles. Mas isso é no quartel-general deles. Essa vai ser uma tarefa monumental. Bom, qual é o seu plano? É frustrante. Com a automação e tal, não tem ninguém para eu atirar. Se me permites falar à corte, disseste que precisamos de todos. Entretanto, nem todos estão aqui. Vejo que as apimentadas coloridas não estão aqui. Estou aqui. Mas você não é o meu patrão, seu trouxa. Eu estava escutando. E eu não vou deixar você atacar o QG da Fisco sem levar Las Catrinas. Juntos vamos derrubar a Fisco. Ou, talvez não, mas a gente vai ter uma animação foda de respawn. Quem tá comigo? Por Farkartia. Pelos Oxfords. Pela tropa Bushido. Para as crianças. Pelas cenas. Todos por um. Eita, pai, é nóis. Mas é o jogo. Isso acaba aqui. Demônios perdem e Fargoth se levanta. Que é jogando pela primeira vez. Eu não faço ideia do que vai ter pela frente. Vamos lá por aqui. Rebelião! Anarquia! Eita, começou. Sam, cadê você? Eu não sei. Briga exterminada, 1 de 4. Nossa, você totalmente matou aquele cara. Você é tipo uma ninja sexy mexicana. O Torequenha. Toma conta dele, esperando. E você continue distraindo as forças da Fisco. Vamos para os esgotos agora. Esgoto? Não para, cabrão. Nunca tem um médico perto como você precisa. Muito cuidado aqui, com pouca vida.
tropa Bushido está pronta pra tudo. Cara, eu odeio esses penteiros. Caralho, desfocou aí, não foi? Putz, grila. Gartians assim o defenderão. Poderás seguir adiante para outras batalhas, paladino meu. Estamos no prédio. A sala dos servidores deve estar no piso principal em algum lugar. Encontra ela rápido, hein? As coisas estão ficando pretas por aqui. Cães e gatos vivendo junto da merda. Uma vez que a encontre, precisarei de alguns minutos para quebrar o sistema de segurança e acessar a rede. Só dá uma acelerada, Sam. Continue! As Catrinas te defenderão!
gigante de overcharge no topo daquele prédio aqui perto, tá vendo? Tá. Sobe naquela garrafa e vai logo. Preparamos um arpão pra você. Deve ajudar você a chegar mais rápido na garrafa. Não se preocupe, nós cuidaremos de qualquer outra ameaça. Ah. Cara, essa foi a reviravolta mais louca que eu já vi na vida. Acreditamos em você. Isso é Sunset Overdrive, não é ET o extraterrestre? Me dá um espaço pra trabalhar. Você precisa chegar naquela garrafa. Rápido, não temos tempo a perder. Putz, grilo, meu. Na verdade, a garrafa tá cheia de overcharge. Quando chegar lá, é só bater nela algumas vezes pra aumentar a pressão. E agora? Pode ser que foi direto no prédio. Pode ser? Beleza de bola, Zé. Instável? Beleza, somos dois. Cachorrinho! Nesse vídeo porque eu tô um pouco nervoso. Ah, não. Acabei de perder o melhor amigo que já tive. Ah, não. Nós todos perdemos um amigo. E o mundo perdeu um herói. Um herói que viverá eternamente nessa cidade e em nossos corações para sempre. Acabou, gente. Droga, agora ele morreu. Peraí. Esse é o fim. Tá falando sério? De quem foi essa ideia? Sua? Ou foi sua? Pisaram forte, gente. O New Gap vai engolir vocês vivos. Quer saber? Eu mereço um final melhor. Eu tive uma ideia. Aí, rebobina aí, cumpade. Acabei de perder o melhor amigo que já tive. De leite e biscoito. Tá, vou mandar real. Essa coisa de montar a garrafa até o prédio foi tão maneiro quanto eu senti?
Que é isso, brother? Peraí, não me diz não. Robô gigante destruindo a cidade? Cacete, meu. Como é que mata ele? A Fisco pede desculpas pela inconveniência da destruição iminente de Sunset City. Vocês serão indenizados. É por isso que eu não consegui achar uma arma dentro do prédio. O prédio era a arma. Então vou ter que lutar com o prédio? Tem um dispositivo perto do topo do prédio, um tipo de núcleo de força. Um núcleo de força. Ô, Clichê, sempre um núcleo de força. É o fim do mundo, galera! Eu tenho que continuar me mexendo. Não quero acabar frito. Suba pelos braços. Eles vão direto até o topo. Tentáculo. Precisava ter tentáculo. Você tem que chegar no topo, até o núcleo. Ligue nas ondas flutuantes. Essa sombra, os grilos, você pode usar elas pra subir até o núcleo. Vai se fuder e beijo meu rabo. Os telhados
Putz, grila, meu. Mais. Ei, cara, é o Floyd. Então, sabe esse robô gigante que tá, tipo, colocando fogo na cidade? Tá mudando mesmo. Porque eu tive uns pesadelos sobre robôs gigantes quando tava na primeira série. Não sei se estou tendo uns flashbacks, sei lá. Alucinações por estresse, talvez. Cara, eu tô viajando. É verdade, Floyd. Se você parar de falar, eu vou... É verdade? Então para de falar e vai explodir esse bicho logo. Pô, isso não é aula de sociabilidade, tá legal? A gente tinha aula de sociabilidade quando eu tava na terceira série. A professora fazia a gente sentar e ficar falando. Tô desligando agora. Pare! Não tem mais nenhuma surpresa na história depois disso. Você não quer que a trama acabe por aqui, quer? Você realmente acha? Se você me derrubar, eu me tornarei mais poderoso do que você pode imaginar. Então, me deixe em paz! Sam, você tá aí? Joaquim, você tá bem? É. Eu só queria dizer, caso a gente morra, que você tem sido um ótimo amigo. Só um amigo? Talvez mais. Mas falamos disso se a gente sobreviver. Tá. E, o mesmo pra você, Joaquim. É bom saber que tinha gente como você nesse mundo. Ah, mas que amor. Dá pra calar a boca! Eu tô tentando matar um robô gigante aqui. Faça-se um favor, porra! Ei, parece que você pode usar os trilhos elevados do trem para chegar até lá em cima. Não quero te dar esperanças, então não farei. Vou te matar! Use os trilhos do trem para atingir o topo do robô. Que droga, meu, que droga. Sabe aquele vídeo quando olha no espelho? Um robô sem pontos fracos. Então pode desistir. Ah, não acredito, gente. Putz, grila. Thank you.
Cacete! Cacete! Putz, grande, deu trabalho. Sunset. É assim que se termina um jogo. Amei total. Conquista desbloqueada, essa cidade agora é minha.